Boa noite, pessoal. Investir mais uma vez na área, trazendo para vocês atualizações aí sobre o Matrix. Então, além dos tokens que já ganhamos aí por ter participado do game, estou aqui com 52,24. Liberou também agora para vocês umas box. Isso mesmo. Vamos abrir essas box aqui, são box pioneiras. Vamos clamar ela, no caso, né? E ela foi projetada para nós. Mais de 1,7 milhões de usuários participaram. E a Matrix está lançando para quem fez mais de 300 mil pontos. Creio que a maioria fez mais de 300 mil pontos. Caso você não fez, corra para conseguir. Porque tem uma recompensa também para as primeiras 300 mil aberturas. Então pode vir aí umas caixinhas aí com os NFTs que valem mais. Para revelar armas, adesivo exclusivo com recompensa adicionais de max com base na combinação de adesivo. Ou seja, além de ser uma skin, né, de arma, você também vai ganhar tokens max conforme a arma que você retirar. Então, tá bem claro aqui, ó, recompensas adicionais. Desembale uma skin 4 adesivo Fire com potencial futuro para um prêmio misterioso. Ou seja, se você achar ainda 4 adesivo Fire na sua skin, pode ganhar algo a mais ainda depois, beleza? Então, aqui acima de 300, duas caixas. 400 aumentando uma caixa para cada 100 mil e aqui para 300 mil. Fechou? Eles não avisaram ainda sobre a abertura. Acontecerá em breve. Fica atento aos anúncios oficiais. Vamos lá então. Coletar aqui na parte farming. E aqui estão nossas caixinhas. Vamos postar. Aqui está o post. Ok. Vamos verificar. Assim que formos avaliados, verificados, vai liberar para nós o claim. Então ainda não liberou. Eu tenho aqui em minhas mãos duas caixinhas para abrir. Estou com 388.700 pontos. Logo, se eu chegar a 400 mil, eu consigo mais uma. Então vou me esforçar um pouquinho aí para ver se eu consigo mais uma caixinha durante os próximos dias. Deixa eu já me conectar aqui. Vamos abrir aqui para ganhar mais uns pontinhos. A ideia é fazer 11 mil pontos. Não sei se faço ainda nesse vídeo. Vamos lá. Difícil, né? Apesar de termos um multiplicador. Então abrimos aqui a caixinha. Temos que nos conectar aqui à nossa wallet. Ok. Ativo nessa aqui. Trocar a rede para Polygon. Polygon Matic. Aí está. Fechou. Então, F5. Vamos lá. Nosso claim ainda não foi liberado, mas esse aqui eu já posso fazer. Mais três chavezinhas. E assim vamos subindo a nossa pontuação. A ideia é chegar em 400 mil, faltam 8 mil. Olha como subiu rapidinho, nós estamos com o multiplicador 13. Nossa base de pontos está em 30 mil. Vamos pegar mais uma chave aqui. O que eu precisaria para fazer esses 8 mil fácil? Vamos lá. Aqui eu tenho que fazer o claim de mais uma chave. Perfeito. Aqui, pessoal, eu preciso de 5 amigos. Então tá faltando um. 4/5 eu tenho para me liberar mais 6K. Por quê? Se eu tiver mais 6K, eu vou chegar a 49 caixas abertas. Aqui vai dar 800 pontos. 49 mais 3 que eu tenho para abrir aqui vai me fechar aqui os 800 pontos, que talvez com multiplicador, se não chegar, vai ficar perto, beleza? Então é isso aí, se inscreva no canal e deixe seu like. Estamos aqui em busca dessas duas caixinhas. Lembrando que nelas vai vir a skin de uma arma. E conforme os adesivos que você tiver, é a potencial raridade dela. E de qualquer forma, é uma arma pioneira, beleza? Você está à frente de muita gente aí que não jogou, que não fez as tasks e que não terá essas armas aí, fechou? Até mais, se inscreva no canal e deixe seu like. Nos vemos no nosso grupo no Telegram. Por lá eu consigo ser mais rápido e objetivo. Na passar antes de fazer os vídeos e também nas nossas lives na Twitch. Até mais, fui e um abraço.